esses títulos de vídeos do YouTube, acabei de ler aqui do YouTube, pesquisei, né? Kim Kataguiri humilha, Alexandre Frota detona, que são vídeos extremamente tendenciosos de Kim Kataguiri do MBL e Alexandre Frota, que não sei se já participou do MBL ou não, eu acho que ele já está tretado com o MBL, e mostra que uma pessoa pode fazer o que quiser no YouTube, uma pessoa pode ser um herói, um fodão, um professor, basta escrever no título do YouTube, no título da chamada, eu, Fábio, Fábio humilha professor da USP, Fábio dá aula para economista de Harvard, Fábio vai em Oxford e humilha professores que tentaram. Alexandre Frota humilha Jean Willis. Alexandre Frota humilha Lula. Alexandre Frota humilha Gleisi Hoffmann. Alexandre Frota detona Fábio Assunção e diz que não tem pena do ator. Alexandre Frota detona Raquel Sherazade e ela foi contra a greve dos caminhoneiros. Alexandre Frota humilha o Titica Santa Cruz. Após discussão, Alexandre Frota humilha Lindenberg Farias. Kim Kataguiri contra mimadinha esquerdista. Kim Kataguiri destrói mentiras de líder sindical ao vivo. Kim Kataguiri humilha um professor petista na Câmara de São Paulo. Psolista pergunta diferença entre capitalismo e socialismo. Kim Kataguiri dá aula. Kim Kataguiri dá aula de economia para deputado petista e presidente da Uni. Jovem que desafiou Jean Willis, que é o Kim Kataguiri, humilha político petista após ser provocado. Professor arrogante troca de lugar e vira aluno de Kim Kataguiri. Kim Kataguiri detona ex-vereador petista ao vivo. Kim deixa aluna militante envergonhada durante palestra. Kim Kataguiri destroça Emerson Catatal, presidente da UPS. Então ficou claro que o YouTube democraticamente dá espaço para todo tipo de pessoa. Kim Kataguiri, Alexandre Frota e esses dois podem ficar à vontade para escrever o título que eles bem entendem nos vídeos. Aquelas thumbnails dos vídeos, sabe? Aqueles títulos que chamam atenção, títulos que não correspondem com a verdade. Ou às vezes não é nem o Kim Kataguiri e nem o Alexandre Frota. Simplesmente é alguém, algum fã do MBL ou alguém que apoia a direita do Alexandre Frota, que apoia o Alexandre Frota porque ele se diz de direita, e faz uma média com eles, com Kim Kataguiri e Alexandre Frota, escrevendo nos vídeos os títulos mais tendenciosos, para mostrar que Kim Kataguiri é intocável, ninguém debate com Kim Kataguiri sem ser humilhado. Alexandre Frota é muito inteligente, ele é muito foda, ele humilha qualquer um nos debates. Nossa, vai tentar debater com Alexandre Frota e com Kim Kataguiri para você ver.